Que bom te receber por aqui. Eu sou Amanda Martinelli e nesse vídeo áudio nós vamos juntos fazer uma declaração de prosperidade. Então pegue esses minutinhos para você. Se você puder declarar em voz alta, vai ser muito especial. Caso não possa, faça essa declaração mentalmente e sim, se fortaleça, se aproprie daquilo que Deus ele já liberou para a tua vida. Se você está chegando agora aqui no canal, aproveite para se inscrever e vamos seguindo agora. Declare assim comigo: agradeço pelo fôlego de vida, saúde, pela consciência de que sou merecedora de viver uma vida plena, abundante e próspera. Agradeço por todo o dinheiro que tenho hoje. Eu faço dinheiro em abundância, com prosperidade e sabedoria. Eu me aproprio e exerço o dom de adquirir riquezas. Eu gerencio meu dinheiro com excelência. Minha alma é próspera, é curada e sarada. Por isso, minha vida financeira, os meus projetos são saudáveis. Eu tenho fontes de rendas lucrativas, produzo com alegria e o meu dinheiro trabalha por mim. Oportunidades lucrativas sempre surgem para mim. A capacidade de fazer e gerenciar dinheiro com maestria está em mim. Eu atraio pessoas que me fazem bem, que acreditam em mim e eu gero valor relevante para todas elas, pela graça e o amor de Deus na minha vida. Eu impacto positivamente a vida de muitas pessoas e eu sou muito bem remunerada por isso. Minha capacidade de fazer, manter e aumentar dinheiro expande todos os dias. Eu honro todos os meus compromissos, invisto e mantenho o estilo de vida que eu desejo para minha vida e para minha família. Eu mereço a prosperidade e a abundância que Deus tem para mim. Eu tomo posse dessa verdade para minha vida. Eu sou inteligente, capaz, eu tenho sabedoria e criatividade. Eu enxergo, reconheço, acesso, tomo posse e faço prosperar as oportunidades incríveis que estão diante de mim. Onde eu coloco as minhas mãos, prospera e dá certo. Tenho gratidão, sou capaz e mereço viver uma vida confortável, próspera, saudável, alegre, em paz e abundante. Sou uma pessoa alegre, sou uma pessoa próspera, realizada, realizadora, generosa, liberal, grata, conquistadora, frutífera, confiante e determinada. Eu confio em Deus e confio em mim. Confio no que produzo, no que realizo e sou uma pessoa plena por isso. Em nome de Jesus. Amém. Agora, respire, inspire pelo nariz bem fundo e assopre de leve pela boca. Nós vamos fazer isso juntos durante 5 vezes. Vamos lá, inspire.
Novamente, inspire. Novamente, inspire. Novamente, inspire e tome posse dessas verdades de prosperidade para a tua vida. Vamos lá. Pela última vez. Amém. Graças a Deus. Se aproprie mesmo, acesse e viva todos os dias a prosperidade que tem para você. Deus, Ele tem para você, para sua família, para as pessoas que te rodeiam, que você possa emanar, sim, o brilhantismo do Espírito Santo, essa graça, esse amor maravilhoso. Que você seja uma pessoa-chave para abrir muitas portas e abençoar a tua vida, a tua família e muitas pessoas. Que esse áudio você possa salvar ele aí, para você declarar diariamente e ter a sua vida fortalecida em Deus. Se você chegou até aqui, escreva aqui embaixo: eu acesso. A gente se vê em um próximo áudio vídeo. Um grande beijo. Deus te abençoe. Até lá.